TC News. Seu resultado é nossa marca. E aí, Vini, eu posso te dar uma dica rápida. Boa. Pra todo mundo aqui, ó. Rapidinho, ó. Ó, Pedrinho, dica rápida. Se vira nos 30. Quem sabe faz ao vivo, véi. Vai, Pedrinho. Ô, louco, bicho. Ô, louco, véi. O homem das opções. Vamos lá, eu já vou voltar pra Samb, tá? Não esqueci, não. Ó, vamos lá. Tá bom. Vou colocar aqui, vou colocar azul, tá? Porque azul não é um papel com tanta liquidez e a gente acabou de falar dela. Então eu vou utilizar o exemplo de azul aqui. Então vamos lá. Vencimento 17 do 5. Deixa o Profit carregar aqui, ó. Tá carregando, etc e tal. Beleza. O que acontece, Vini? Ó, eu vou dar um zoom aqui, ó. No número de negócios, ó. Bem nessa parte aqui, ó. Acho que deve estar aparecendo pra vocês aí, ó. Tá sim. Negócios. Tá vendo? Negócios. Tem alguns negócios, ó, são baixos negócios, tá? 15, 1, 5. Pedrinho, qual que é baixa o papel? Liquidez, né? Baixa liquidez. Pedrinho, qual que é o papel referência? Quando eu quero olhar um papel para saber se é baixo ou não, compara com as opções de Petri 4. Olha Petri 4, aquilo é referência de liquidez. Aí você vai pro seu papel para ver se a liquidez tá boa. Mas vamos lá. O que eu quero falar é o seguinte, Vini. É, quando a gente vai fazer uma operação, Vini, a gente escolhe uma opção ATM. A galera do chat já tá ligado que é ATM. Ih, ô Pedrinho, desculpa te interromper, só porque o seu som falhou um pouquinho e eu acho que é só, não sei se dá uma mexidinha ali no cabo USB, vai voltar, porque a gente tava te ouvindo muito bem, foi no momento que você falou assim, como eu sei se um papel tem muito... Tem muita ou pouca liquidez. Petrobras, Petri 4 é referência. Entra lá em Petrobras, vê o número de negócio, fala, bom, aqui eu sei que é um papel que tem liquidez. Compara com o ativo que você quer operar. Aí depois, aí quando você foi mudar o racional, falhou um pouquinho o microfone, mas já voltou. Perfeito. Tá me ouvindo agora, Vini? Super bem. Então vamos lá, então vamos continuar. Então vamos lá, a Petro é referência, olha a Petro e aí vai pro ativo que você quer operar para ver se tem uma discrepância, né? E aí, a ideia é o seguinte, Vini, ó. Quando a gente vai fazer uma operação, a gente sempre opera, não é, a palavra não é sempre, né? Mas via de regra, a gente opera uma opção perto da ATM. O que, que é a ATM? A plataforma já pinta, no caso do Profit, essa linha aqui, no meu caso, meio amarelada. Isso aqui é ATM. Perto disso aqui, tem liquidez. Legal. Ô Vini, vamos lá. Você concorda comigo... Que se eu comprar essa opção ATM hoje, ela tem liquidez? Tem. Ela Sim. tem liquidez porque ela é ATM. O que, que eu preciso pensar, Vini? Se é uma call, como que eu acerto, como que eu ganho dinheiro com essa call? Se o ativo subir. Isso. Hoje ela tá ATM. Se o ativo subir, significa que eu acertei. Se eu acertei, ela não vai mais estar ATM. Ela vai estar ITM, ou seja, se eu compro uma ATM e eu acerto, significa que ela virou ITM. Tudo que eu quero quando eu opero opção comprado é que a minha posição fique ITM. Beleza, então vamos olhar as ITM se tem liquidez. Olha aqui, Vini, dá uma olhada nas ITM, não tem negócio, ó. Só teve uma que saiu, não tem negócio. Então, essa é a dica pra galera. Quando vocês forem quando vocês forem buscar um ativo que tem baixa liquidez, não olhe a ATM. A ATM tem liquidez para entrar. Mas se você acertar, amanhã ela vai estar ITM. Então, a sacada é o seguinte. Peguem o ativo que você quer operar e olhem como está a liquidez das opções ITMs. Essa aqui é a sacada. TC News. Seu resultado é nossa marca.